Três Lagoas está no aguardo aí de receber mais unidades da vacina Coronavac para imunizar com a segunda dose os idosos que já tomaram a primeira dose da vacina há mais de 20 dias. Enquanto isso, aqui em Três Lagoas, a Secretaria Municipal de Saúde segue com o cronograma de imunização da vacina AstraZeneca. A campanha de vacinação contra a Covid-19 segue em Três Lagoas somente com o imunizante fabricado pela Universidade de Oxford em parceria com a farmacêutica AstraZeneca. Desde ontem, os novos grupos que podem receber a vacina estão sendo imunizados com a primeira dose por essa vacina. Nesse lote, nenhuma dose da Coronavac foi enviada ao município. O secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, explica o porquê. Nós recebemos no dia 29 e já fizemos a entrega no dia 30, sexta-feira, um quantitativo de 66.950 vacinas da AstraZeneca. Foram para todos os municípios do estado para que eles fizessem vacina no sábado e no domingo. E desse quantitativo de vacinas, 1.200 foram para a Coronavac, para o Distrito Sanitário Especial Indígena. Em Três Lagoas, há mais de uma semana, os idosos esperam pela imunização completa, mas não encontram a Coronavac, que é o imunizante que receberam na primeira aplicação disponível nas unidades. A imunização para este público foi suspensa devido à pouca disponibilidade da vacina fabricada pelo Butantan em parceria com a farmacêutica chinesa Sinovac. A estimativa é que em todo o estado, o número de vacinas em atraso pode atingir 100 mil pessoas. Durante a live desta segunda-feira, o secretário de Saúde disse que o estado remanejou 4.400 doses da Coronavac aos municípios do interior para a segunda dose da vacinação. Nós temos que saudar um acordo que nós fizemos, dos quais das 5.600 doses da Coronavac chegaram no sábado, 1.200 serão da Coronavac para o Odissei e 4.400 dessas doses serão para fazer a chamada D2, a segunda dose, num quantitativo de pessoas que no Mato Grosso do Sul já receberam a primeira dose e já tem o prazo, e alguns inclusive ultrapassando o prazo da aplicação da segunda dose. E nós estamos aguardando aí a remessa de vacina da Coronavac para a gente poder fazer um número maior de vacina. Mas temos aí 4.400, nós estamos encaminhando aos municípios hoje para fazer a D2 naquelas pessoas acima de 65 anos, nos idosos, que tiver um prazo maior do aprazamento quando já tomaram a D1. Nessa etapa da campanha, podem receber a vacina quem fizer parte de algum desses grupos. Quem for idoso com mais de 61 anos de idade ou gestante com alguma comorbidade, além dos estudantes de medicina e enfermagem. E já estamos distribuindo nesse momento 82.500 doses da vacina AstraZeneca. E com as 65.750 recebidas, que foi encaminhado na sexta-feira, dá aqui um quantitativo de quase 150 mil doses da vacina AstraZeneca, todas elas para fazer D1. E aí eu solicito o apoio aos prefeitos, prefeitas, secretários, secretárias, equipe de imunização, para não deixar essas vacinas nas geladeiras. Dados do vacinômetro apontam que até esta segunda-feira foram aplicadas 25.330 doses das vacinas em moradores de Três Lagoas. 16.565 pessoas receberam somente a primeira dose e outros 8.765 moradores já estão 100% imunizados com a D1 e a D2.